Já tá filmando, já tá? Eu mais meu parceiro aqui de Tião. É isso aí, meu irmão. Né? Uma maravilha aí, dessa aí, rapaz. É por quê, né? Vamos aqui. A mulher tá falando aqui em guisado pra nós. Fazendo o quê? Guisado. Que é um brigadeiro. Geralmente não fica nem 2,5 minutos. E eu tava falando assim.